O verde exuberante da Serra do Mar, as águas límpidas das nascentes e o clima agradável das montanhas. Foi neste belo cenário que o alemão Thomas Hall, de 48 anos, decidiu fincar residência. Ele conheceu a cidade de Cunha e a futura casa durante uma visita em 2006 aos sogros. Thomas é casado com uma brasileira há 15 anos. Encontrei ela na Alemanha em 95 e ela morou comigo mais ou menos 12 anos lá e nós fiz vários passeios para o Brasil e achou esse paraíso aqui na Serra do Mar. Foi então que ele decidiu vender uma empresa que tinha na Alemanha, comprar o sítio e se dedicar a uma grande paixão de sua vida. A cerveja. Thomas nasceu no estado de Palatinato, na cidade de Speyer, com cerca de 40 mil habitantes. Mas em quase todas as cidades alemãs, essa também tinha uma fábrica de cervejaria artesanal. E foi de lá que ele trouxe uma receita milenar para fabricar essa cerveja também aqui no Brasil. Receita, aliás, que virou lei na Alemanha. Como Thomas mostra neste livro, a Lei da Pureza, instituída em 1516, só permite três ingredientes na composição da cerveja: água, malte e o lúpulo. Na Alemanha, a única país do mundo tem uma lei chamada Lei da Pureza. Já nasceu em 1100 a primeira vez, em definitivo em 1516. Essa lei ainda existe e tem válida em Alemanha. Essa lei significa que você faz cerveja, você só usa água, puro malte e lúpulo e nada mais. As cervejarias, não só aqui em Brasil, em todo o mundo, usa milho e arroz. Thomas segue todas as regras para a fabricação de uma boa cerveja artesanal. E com a ajuda de apenas três funcionários, ele produz a Valkenburg em quatro tipos. Atualmente, comercializa cerca de 1000 garrafas por mês. A cervejaria também conta com um espaço onde ele promove três festas por ano, entre elas a tradicional Oktoberfest. Mas Thomas não tem a pretensão de aumentar a produção. Para ele, a cervejaria não é um negócio, apenas um hobby. Um local para receber os amigos, os familiares e se divertir ao gosto da bebida, apreciada tanto por alemães como por brasileiros. Hoje eu faço cerveja para minha hobby, para minha alegria. E tem um produto diferenciado, 100% natural, para ter uma atração aqui para Cunha.